Cambada! Beleza? Sou o Thiago Rosa, um dos inscritos do Júnior Toy, parceiro dele também aí. Claro, é o seguinte, tô aqui pra lavar a xoxota agora, né? Aí, o Júnior viajou. E agora? Olha o que ele deixou ali comigo, velho. Servindo de babá agora, hein? E aí, meu filho, tudo certo? Tudo certo. Aí, galera, Radical Motos. Fica bem aqui na VP. Isso aqui é o quê? VP3. Só procurar o Jonas aqui, ó. Moto de alta cilindrada, baixa cilindrada, média cilindrada, acessórios, capacete, tá tudo aí. Agora, testar, né? Valeu, velho. Obrigado, velho. Fica com Deus aí. Falou. É isso, galera. Bora fazer o teste aqui da danada agora. A danada tá bonita, né, velho? Tá ficando arrumadinha, bicho. Valeu, Jonas. Um abraço, velho. Fica com Deus aí. Galera, é o seguinte, tem muita gente que não sabe qual é a função disso aí, Júnior. Que é isso, velho? Mano, isso aqui é um amortecedor de direção, tá ligado? Qual é a função dele? É te dar mais estabilidade quando você estiver em mais velocidade. Então, quanto mais você aperta aqui, ó, tá no zero, tá ligado? Tu aperta aqui, a direção vai ficando mais dura, entendeu? A direção vai ficando mais dura. E isso, na curva e tal, ela evita aquela trepidação que fica batendo, batendo, batendo. Tá certo? Então, mano, para já dar uma testada, velho. Ver como é que ficou a danada. Vou testar primeiro aqui, ó. Leca, tchê. É isso, família. Como eu falo pra vocês aí, velho. Devagarzinho, velho. A galera pode ir arrumando a moto, entendeu? Não precisa ter pressa, mano. Você pode comprar uma coisinha aqui, uma coisinha ali, tá ligado? Cara, que diferença, velho. Já tô sentindo a diferença na bicha, ó. Tu é doido? E eu mexi aqui só um pouquinho, mano. Então devagarzinho, galera. Vai arrumando tua motoca aí, velho. Não deixe a moto se estragar toda pra tu arrumar, velho. Arruma logo antes de se estragar, tá ligado? Salve pra galera da Engie Motos também, a galera aí parceira. Parceira demais ali. Mano, que diferença, velho. Olha aí, velho. Tu é doido, bicho. E aqui tu pode ir regulando, tá ligado? Deixando mais apertado e tal. Tanto é que parada assim, ó. Parada ia ficar pesada, velho. Claro, tu não vai ficar toda hora mudando aqui, né? Tal, tal, tal. Mas olha aí a diferença. Tu é louco. Vamos dar esticada aqui, velho. Deixa eu apertar um pouquinho mais aqui pra ver. Bora ver a diferença, velho. Olha aí, velho. Treme não, bicho. Outro nível, velho. Muito diferente, bicho. Tô louco, velho. Olha na curva. E nem tá bem apertado ainda, hein, velho. Tá louco, tio. Mano, ficou filé demais isso, velho. Puta merda. Ô louco, Tietê. Que maravilha, velho.
tá testado e aprovado, velho. Mano, eu vou deixar o link aqui embaixo, tá ligado? Na descrição do vídeo. E também aqui da página dos caras, onde você pode adquirir esse acessório. E também vários outros, mano. Moto de alta cilindrada. Já rocha lá, dá uma olhadinha lá na página virtual dos caras, ver tudo que eles têm lá. Entendeu? Tem muita coisa boa, velho. Os caras têm um pós-venda excelente, mano. Porque o que vale é o pós-venda. Não adianta você só comprar e o cara não te dá atenção nenhuma, entendeu? Mano, o cara é paciente, o cara manda foto pra ti pra escolher a tonalidade e tal. Pode ver que a cor aí, velho, é igualzinha, bicho. Entendeu? Então é isso, mano. E é nóis, velho. Vou deixar a loja virtual deles aí, tá beleza? Tamo junto, família. É nóis, velho. Show! E não se esqueça, não se esqueça. Se eu conseguir, você também pode, velho. É nóis. Valeu! Valeu! Tamo junto! Alô, Cucete! I'm so happy.